Tá com sono? Interditada para bota para. Vai. Por aí, ó, direto. Aí é que vai pra baixa rasa, mano. Daqui pro Corro da Ladeira ainda tem outro tanto que nós já andamos. É. Hum? Tem não. Hum? Ah, aqui no pé. Mas não. Vai lá pra militar.
primeira que passa por nós. Ai, maracujá do mato. Uma hora já que nós roda, né? Não, aí falta 10 minutos, que era 4h10 pra nós sair, né? Vocês não demoraram muito, eles já estão em casa, sabia? No carro. Estamos já chegando. Estamos chegando na estrada. Cheguemos! Estamos já. Oi? Se nós tivéssemos vindo direto, nós tínhamos saído lá no Barreiro Grande. Já tinha vindo de lá pra cá nessa estrada. Se tivesse sido direto, aí nós entramos na trilha. Tá entendendo? Nós temos não, um pouco. Olha as motos que vem fazer trilha. Não, já tá tarde.
rachando um bocado. Agora sim, agora vamos começar a descer a ladeira.